dinheiro que disse. Você tem que estar pensando que você tem a ver com isso. Tanto de um inimigo nosso, tem que ver. Pode ver seu corpo já é complicado. História, veja, se escrito. Vamos às nossas apresentações. No meu corner azul, ele representa a equipe Team Kawahara Barra Sprint, lutando na categoria até 66 quilos. Senhoras e senhores, façam barulho para receber Gesiel Faria! E no meu corner vermelho, representando a equipe Tubarão Pascoal. Vencedor no Mata Leão aos 1 minuto e 15 segundos do primeiro round.